Boa tarde, e antes de mais, um feliz 2023. Bom tempo por estes lados hoje, muito bom tempo, embora algo de vento, mas bom tempo. A razão deste vídeo é muito simples. Não é nada de novo, não é? Mas obviamente eu falo das experiências que me acontecem ou das situações que ocorrem, e às vezes não consigo perceber porque que a malta das duas rodas, e não só, mas pronto, mas estamos, isso é o que interessa agora, porque é que tem que ser tão otária ou ter comportamentos tão otários, não é? Não compreendo, sinceramente não compreendo. Eu vou comentar uma situação que me aconteceu, pouco me importa se as pessoas sabem ou não sabem, se conhecem ou não conhecem. Pronto. Saindo do meu trabalho, estaciono a moto ANC, numa garagem. A garagem dá para um passeio e está imediatamente logo a rua. Nesse troço de passeio, não é? É apenas o suficiente em largura como para eu retirar a ANC da garagem, fechar o portão, não é? E pronto. E dirigir-me para casa. Ou seja, a largura do passeio é mais ou menos a da ANC, não é? Só que é uma rua muito movimentada. O que é que acontece? O outro dia estava eu a sair e estavam quase tapando o portão, não é? E em cima do passeio estacionadas, porque repito, como a largura é aproximadamente de uma moto, obviamente que se estacionamos, porque uma coisa é sair da moto para fechar um portão, outra coisa é estacionar a moto no passeio. Se estacionamos a moto no passeio, é quase impossível. Ou seja, uma pessoa pode contornar a moto, mas por exemplo, alguém numa cadeira de rodas, um carrinho de bebé, não consegue passar. Não consegue, simplesmente não consegue passar. Pronto, e estavam estacionadas quase à frente do portão um exemplar de uma Honda Monkey e uma Super Cub. Eu literalmente vi-me às aranhas para sair com a moto da garagem. Atenção, uma moto. E as pessoas proprietárias desses veículos estavam a ver essa situação. E não só não se dignaram a retirar os dois veículos que estavam a incomodar a mim e a todas as outras pessoas que iriam passar posteriormente pelo passeio, não é? E que não tinham necessidade nenhuma de estacionar em cima do passeio para tomar um café, não é? As motas não são meninos Jesus para adorar, não é? As motas podemos ver, podemos fotografar, mas não precisamos de levar no colo, não é? Ela é pequenininha e é leve, mas não precisamos de levar no colo, não é? Pronto. Não só estavam a ouvir, como ainda estavam a rir, como a gozar da peripécia, das peripécias que eu estava a ter que fazer para dar a volta na moto, sem bater na moto deles, para poder sair. Ora bem, se isso não é um comportamento otário, o que é que é? E atenção, estamos a falar de um comportamento com alguém que supostamente é um colega das duas rodas, não é? Supostamente existe a camaradaria, né? Somos camaradas e não sei quê, camaradaria com a malta das duas rodas e isto e aquilo, não é? Então, digam-me se isso não é um comportamento otário, comportamento de gente pequena, não é? Quem faz isso? E eu aposto que esse tipo de pessoas, não é? Onde trabalham, onde moram, se alguém estaciona uma moto ou um veículo à porta onde lhes incomode um milímetro da sua vida diária, da sua vida útil, do seu cotidiano, eu imagino que aquilo é, pronto, aquilo é o fim do mundo, não é? Aquilo é chamar a polícia, aquilo é o fim da macacada, não é? E se calhar a próxima vez é isso que vou fazer, eu estaciono a moto num passeio em frente, não é? Do trabalho de uma dessas pessoas e pronto, não é? É porque as pessoas não têm o bom senso. E eu acho que o grave problema da sociedade no seu todo é a falta de bom senso e a falta
de capacidade das pessoas conseguirem viver em sociedade. Não é? Esse é o grave problema. O problema não é as leis, porque não podemos ter um polícia em cada esquina. O polícia não é, não é, a professora da creche. É triste, mas é assim. É triste, mas é assim. E isto são pessoas que já não aprendem, já não têm noção. Porque é assim, nós podemos, entre aspas, ninguém é perfeito, ninguém é santo, cometer uma infração, ou pronto, pode acontecer. Mas primeiro nós temos a noção disso. E se alguém nos vem chamar a atenção, pá, basicamente baixamos a cabeça e as orelhas e pronto, digamos, fugimos o mais rapidamente possível, envergonhados. Mas não, há malta que pronto, não é? Eu não disse nada, mas para a próxima eu vou dizer. Aliás, para a próxima eu vou gravar, não é? Eu para a próxima eu vou gravar a situação. E eu posso apostar que a atitude da pessoa será de soberba e não de ah, peço desculpa estar a incomodar. E pronto, e é por isso, resumindo, que eu às vezes não gosto de me juntar a grupos de malta com motas. E atenção, não me estou a referir a, por exemplo, ao grupo do amigo Roberto, que já me convidou várias vezes e não sei quê. Não é aí. Mas pronto. Porque às vezes, epá, não é camaradagem, é soberba, é arrogância, não é amizade, mas é a minha maior que a tua. Epá, não sei, não gosto, às vezes não gosto dessa atitude, não acho piada. Seja motas pequenas, seja motas grandes, não acho piada. Não é? A ideia de um grupo é se divertir, é partilhar o que supostamente temos em comum, o que gostamos em comum. E é isso, não é dizer, ah, não, eu tenho isto e eu tenho aquilo e. Ah, pá, isso é tão criancinha de 8 anos. Ai, não, o meu pai tem um carro grande. Pronto, isso é tão feio, não sei. Mas bem, saúde, não é? E muitos quilómetros, muitas voltas, muitos passeios e tenha juízo, está bem? Vá, força.